E aí, pessoal? Bem-vindos ao Cozinhando com Moretti. Hoje nós temos uma tradicional receita de final de semana, aquela para fazer aquela recepção para os nossos amigos, para nossa família. Hoje nós vamos apresentar aquela picanha invertida, recheada. Vamos à nossa receita? Então, pessoal, iniciando a nossa receita de hoje, nós temos aqui uma picanha de aproximadamente 950 gramas, uma picanha macinha, porque passou de 1 quilo e 500 gramas, ela já vem com o coxão duro, então ela já fica mais durinha. Aqui nós vamos iniciar cortando o centro da nossa picanha. Primeiramente, nós temos que medir uma faca que ela tenha o comprimento da nossa picanha, porque nós vamos ter que cortá-la de uma extremidade à outra. Então vamos lá. Primeiramente nós vamos verificar o centro da picanha e vamos iniciar o corte dela, ficando atento para não furar a nossa picanha. Por isso que eu estou com a gordura para a parte de cima, para evitar que ela fure, porque a gordura protege a nossa picanha, ok? Vamos lá. Vamos cortando, ó, cortando ao centro, ó, até a extremidade dela. Vamos lá, colocando a mão, aqui com a mão aqui dentro da picanha, nós observamos que tem fibra ainda sem cortar. Aí a gente vem com a nossa faca novamente e vai acertando essas partes que a fibra não está cortada. Ok? Agora, pessoal, olha aqui. A picanha já está toda furada. Olha a parte interna. Ó, toda furada. O que nós vamos fazer agora? Nós vamos levar ela ao fogo para ela selar essa gordura. Isso vai durar uns 5 a 8 minutos. Porque nós vamos selar a parte da gordura que vai ficar para o interno da carne, para dar aquela suculência no interno da nossa carne, ok? Então vamos lá. Agora, pessoal, nossa carne já está selada. Agora nós vamos tirar ela da churrasqueira e vamos deixar ela descansando durante uns 10 minutos. Então, pessoal, a nossa picanha já está selada. Olha que maravilha, os dois lados bem selados. Agora nós vamos inverter a nossa picanha. Ok? Nós vamos pegar e vamos fazer igual a gente faz com a meia de sapato mesmo. Nós vamos inverter a nossa picanha. Vamos lá. Tem que ter jeitinho para ela não rasgar as laterais. Ok? Vamos lá. Ó, nós vamos pegar a ponta. Ó, e vamos inverter. Quase toda invertida. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Aí, pessoal. Nossa picanha já está invertida. Olha aqui. A gordura para o lado interno. Agora nós vamos começar a rechear nossa picanha. Como que nós vamos rechear? O recheio fica a critério de vocês. Aqui nós vamos usar uma linguiça, um pimentão, um palmito, um salaminho e dois tipos de queijo e ovo cozido, ok? Então vamos lá. Vamos pegar nossa picanha e vamos colocar o pimentão. Aqui nós estamos usando pimentão de 3 cores. Ok, vamos colocar palmito, vamos colocar os nossos ovos, porque aí eles ocupam mais espaço.
Vamos lá. Colocando os dois ovos. Agora vamos colocar a nossa linguiça defumada. Aqui nós vamos colocar em pedaços, porque a nossa picanha é um tamanho pequena. Vamos colocar só uma linguiça. Vamos colocar o nosso queijo. Agora eu estou colocando queijo parmesão. Vamos colocando esse queijo parmesão, que ele derretido, ele vai dar um sabor especial. Olha aí, pessoal. Agora nós vamos deixar aqui um pouquinho. Vamos pegar o nosso queijo cheddar. Vamos picá-lo também. Vai dar um sabor diferenciado, porque ele tem um sabor mais apurado. Vamos colocar junto também. Podemos misturá-lo junto a todos os outros ingredientes. Vamos colocar algumas fatias de salaminho também junto nas extremidades. Aqui. A nossa picanha já está toda recheada. E agora, pessoal, como que nós vamos fazer para fechar nossa picanha? Podemos utilizar o cordão de que é utilizado por açougueiro. Podemos usar palito de churrasco e também podemos usar os palitinhos de petisco, ok? Aqui nós vamos usar palitos de petisco, ok? Então vamos lá. Vamos pegar o primeiro no centro. Olha aqui. Uma coisa que eu quero deixar bem claro aqui, ó, que nós temos que deixar uma margem aqui de segurança, para que não estoure quando estiver assando. Aqui nós já podemos colocar uma nas extremidades, que está mais abertinha aqui. Ok? E vamos fechar toda a nossa picanha. Agora, pessoal, nós vamos preparar o nosso tempero para a picanha. Como que vamos fazer? Nós vamos utilizar páprica. Aqui nós vamos estar usando páprica doce. Com a páprica doce, nós vamos colocar uma quantidade generosa de azeite. Agora, nós vamos misturar essa pastinha. Por quê? Para dar um sabor especial na nossa picanha. Agora, essa pastinha, pessoal, o que que nós vamos fazer? Nós vamos pincelar a nossa picanha, ok? Que vai dar uma cor especial quando ela estiver assando. Ok? Agora, pessoal, nós vamos virar nossa picanha e pincelar o outro lado. Aqui nós estamos usando 2 colheres de sobremesa de páprica, ok? Então agora está toda pincelada. Agora o que nós vamos fazer, pessoal? Nós vamos temperar a nossa picanha. Então, pessoal, agora nós vamos temperar com sal a nossa picanha. Aqui nós vamos estar utilizando o sal do Himalaia, que é um sal com propriedades medicinais, propriedades naturais, melhor do que os outros sais, ok? Então vamos temperar a nossa picanha com sal do Himalaia.
Agora nós vamos virar nossa picanha. Uma quantidade de sal aqui. Vocês vão me perguntar quanto que eu tenho que colocar de sal. O sal é a gosto, ok, pessoal? Então aqui, ó, já está uma quantidade ideal para levarmos nossa picanha à churrasqueira, ok? Vamos lá? Vamos deixar a nossa picanha em fogo médio e vamos observando um lado e o outro até ela ficar bem passada. Então, pessoal, está pronta a nossa picanha. Agora nós vamos deixá-la descansando uns 5 minutinhos e vamos preparar, fatiar a nossa picanha, ok? Então, pessoal, nossa picanha tá passadinha, suculenta. Vamos então tirar os nossos palitos, ok? Para vocês verem como que ele faz a função de costura. Olha como que ficou bem selada a nossa carne, bem lacrada, nenhum dos ingredientes saiu para fora. Olha aqui, pessoal, que maravilha. Agora, pessoal, nós vamos fatiar a nossa carne. Vamos lá? Olha, pessoal, olha aqui, que maravilha. Olha, pessoal, olha. Olha, olha aqui, pessoal, a nossa gordura, a nossa carne rosadinha, o nosso recheio. Olha, pessoal, que maravilha. O nosso queijo derretido. Vamos fatiando. Olha, pessoal. Olha os nossos ovos. Olha aqui, pessoal. Olha que maravilha. Agora é servirmos. E um bom apetite. Então, pessoal, o que acharam da nossa receita? Ficou maravilhosa a nossa picanha, não ficou? Ficou aí nossa dica. E aproveitando, eu quero agradecer aos nossos seguidores que têm nos enviado presentes, lembranças. E isso é gratificante pra gente. Jogos de faca. Olha aqui, alguns mimos, uns enfeites. Isso é gratificante para a gente, sabendo que estamos no caminho certo. Agora, para continuar esse trabalho nosso, preciso muito do apoio de vocês em curtir nossos vídeos, inscrever no nosso canal. E lembrando, estamos no YouTube, Facebook, Instagram, Twitter. E cada dia mais com vídeos novos. E em atenção, mês que vem, em setembro, tem surpresa no nosso canal, ok? Obrigado!